Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Vida Rural Cearense. Hoje, gente, eu vou estar mostrando para vocês o meu dia aqui na roça, junto com a Adelaide. A Adelaide está mexendo ali na horta dela. Eu vou estar mostrando para vocês aqui como que vai ser o nosso dia. Agora é bem cedinho, então eu quero convidar vocês a acompanhar o vídeo junto comigo. Se gostarem do vídeo, eu peço para vocês deixem o like, compartilhe, se inscreva se não é inscrito. Então vamos lá acompanhar mais um dia aqui na roça, no nosso interior do Ceará. Então, bora lá comigo. Eu já estou aqui na hortinha da Adelaide e eu vou estar mostrando para vocês. Então, hoje a Adelaide tá dando uma limpeza aqui, gente, ó. Ela tá aqui, então, capinando. Bom dia, Adelaide. Bom dia. Bom dia, gente. Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Ninguém sabe que horas vocês vão ver o vídeo. Eu vou estar aqui cheio de mato. Sempre aparece esse mato aqui, né? E cadê você que não me pensa que foi esse daqui? Diz que a gente come, eu não sei como é o nome desse Deixa eu daqui, mostrar não. aqui se alguém souber, ó. Deixa aqui embaixo, ó. Eu vou tirar esses mato aqui também, que já tá muito. Tem muita coisinha aqui já, né? Pra me dar uma limpeza aqui. É, aqui é corama, né, Adelaide, ó. É, Aqui é eu vou dela. dar esses pezinhos pra ir também. Porque eles não estão se dando muito, não. Parece que é porque não tá água aqui. É. Eu acho que tá amarelo. Então hoje a Adelaide tá aqui, ó, limpando essa hortinha dela aqui. A mini horta, né? É. Tem de tudo um pouco. E aí hoje ela tá capinando aqui. Já tá dando uma boa limpeza aí, ó. E ela já, hoje de manhã dela já foi no mato pegar o estrume, né? Que é o adubo natural aqui também, pra tá colocando aqui nas plantas. Já andou dando uma mexida por aqui. Olha, eu quero mostrar aqui a florzinha. Mas... Flor de cera é que É, chama chama? flor Vou mostrar de cera. aqui, ó. Aqui é a flor de Linda. cera, Ela já botou no mês de maio e botou de novo agora. ó. Ó, gente, como é que é, ó. Parece que é assim seca, mas não é, né, Adelaide? Não, parece que é de plástico. Ó, vou mostrar aqui, ó. Olha aí, gente, que bonitinho. Muito bonito. A moça aqui já nasceu a sementinha, olha. Ó, aqui. A Tá bonitinho também sementinha. os pés de tomate nanico, que chama, acho que é porque eles não crescem, né, muito nesse tá ali. Aí chama nanico. Aí tá aqui, ó. Aí tá bem bonita a horta da Adelaide. Tu tá fazendo canteirinha aqui, né? Olha aí o que as mulheres estão fazendo. Não. Elas vêm de noite e rolar alguns, né, pé de tomate. Uma tá bonita aquele lá que eles viram que era bem pequenininho, né? Ele já tá florando, começando a florar, É. né? E esses daqui eu vou mudar eles pra cá. Porque sempre tem, gente, formiga demais. O resto é em todo lugar, né? É, tem bastante É formiga. assim. Aqui, aquele. Esse daqui foi o que eu mostrei no dia do plantando, né, Adelaide? Foi. Olha como é que já tá aqui, ó, no monobloco, ó. Já tá bem nascidinho. Aí o pé de tomate ainda tem bastante tomate aqui, ó, pra Eu tirei amadurecer. ontem um bocado. Tu tirou, né? Tirei. Tá quase meio quilo. Por isso que não tem maduro hoje. Aqui, ó. Mas tem ainda alguns, né? Tem. Ó. Como é que tá aí, gente? Ó, bastante Aí quando tomate. esse daí não tiver mais botando, aí esse novo aqui, que isso aqui é tudo deles, né? Que eu plantei há 5 meses. Aí já tá botando já, quando esse daí parar de botar. A cebola é que tá bonita, viu, carninho? Ó. Tá. E é só com esses trunfos que nós vamos pegar, ó. Tudo da cebola. Eles plantando, né? Viu? Aí, ó, como tá lindo. Tá, e a Adelaide, aquele dia a gente foi lá no mato, pegou o estrume, ela colocou ali no canteiro e tá assim, ó, o resultado, ó. Bem bonito. E também, além de o estrume ser bonito, ela cuida com amor e carinho, né, É, Adelaide? às vezes eu fico conversando com as plantas. Eu gosto de vir de manhã, às vezes aqui, tá vendo? Todo dia, né, que eu venho aguar elas. Adelaide, teve um vídeo aí. Num vídeo passado que nós gravamos, teve uma inscrita, ou foi um inscrito, que perguntou por que que coloca esse chifre aí de vaca. O chifre.
É ainda do tempo dos nossos avôs, bisavôs, né? Que eles falam que o chifre a gente bota, que é mais das cobras não encostar perto nem da casa da gente e nem das coisas da gente, né? Aí a gente gosta, tem esse costume. Das hortas, dos canteiros, sabe, gente? Então é isso, ó. É uma tradição dos antigos, né? Uhum. Pode ser para algumas pessoas, tipo assim, superstição. Mas é um costume que a gente já herda dos avós e tudo, né? Diz, se tiver uma cobra na casa, a gente bota assim no canto da casa, diz que ela vai embora. Já pois é. Então e tá aí, acho ó. Que é verdade, que usa até hoje ainda, então, né? Então, aqui na roça, hein, praticamente toda casa que você vai, que tem hortinha assim, aí a gente tem o costume de colocar. Tipo assim, algumas roças, tem gente que coloca aqueles espantalhos, né? Pra espantar os passarinhos, né? É. Então, assim, na horta, coloca o chifre aí, que é pra espantar, evitar, né? É. Pra evitar que venha alguma cobra, algum bicho assim. E aqui, eles perdem de coisa, de pitaia. Tem que, agora tem que botar um pau aqui, ó. Ó, aqui, ó. Aqui tem pimenta malagueta, já tá subindo, viu? Pois aqui eu vou ter que tirar esse que é pra me mudar, que tá feio aqui, o pé de pitaia. Eu acho que tem que botar mais pau aqui, né? Aqui, é. Ó aqui, ó. Um pezinho de pitaia. Foi o que eu trouxe, não foi? Foi. Eu arrumei esse pé de pitaia aí nas minhas andanças por aí, trouxe. E a Adelaide, como sempre, gosta de plantar. Eu já plantei outro aqui, porque eu já ganhei outro hoje, né? Uhum. Aí aqui, ó. Olha só, gente, a visão daqui, ó. Como que é, ó. É um bequinho aqui, aí a Adelaide fez uma cerca e colocou, então, aí a horta dela, né? Aqui o outro pezinho que eu ganhei hoje. Aqui, ó. Aí eu já plantei, agora pra só aguar. Aqui, ó. Isso daqui eu vou mudar só no inverno, esse pé de... Açaí, é? É, de açaí. Pezinho de açaí. Isso daqui já é outro pé de tomate aqui. Depois, quando ele crescer também. Pois é. Outro pezinho de capim santo que eu ganhei também, né? É outra espécie, esse capim-santo aqui que a Adelaide ganhou, ó. Aí ela vai tá colocando aí. É, aí eu vou também... Que é o bom pra tudo. É. Não, esse aqui é aquele outro. Manjericão. Manjericão, né? Tá bonito. Mudei o pé de boto pra cá já, né? E aqui as bananas já tá quase no ponto, ó. É. Café é grande, viu? É. Acho que tem mais de 100 bananas aqui, gente. Olha aqui quanto é que tem. Só numa frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11, 12, 13, 14, 15 bananas. 15 bananas numa penca, ó. É. Eu não sei por que, carne, que ela sempre é baixo, olha. Olha aí, deve ser algum... Aqui, algum... aqui desse lado, ó. É, ó, olha só, gente, deve ser alguma... Coisa tá faltando nela, né? Ou algum bicho, sei lá, que esteja pegando, ó. Olha aí como é que tá, ó. Essa tá rachada, essa daqui também tá começando... Tem essa. A Adelaide já tirou o cacho da coruda que tinha. Não. Pois é. Aí eu vou mandar um abraço, né? Quer dizer, mandar pra todos os inscritos, né? É. Mas aí eu vou falar o nome aqui de três. Da Nayane. Um abraço, Nayane. Da Nádia. Pra Nádia, né? E outro pra Liz. Um abraço grande pra vocês. E pra todos os inscritos, né? E elas assistem a gente lá de... Do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. É, que são minhas primas. Um abraço pra vocês e obrigado pelo carinho, por acompanhar os vídeos aqui do canal. A gente fica muito feliz. Mandar um abraço também, agora no momento. Ele é primo do Luiz Neto, que é um amigo da gente, que mora em Maceió, Ceará. Pediu pra gente mandar um abraço pra ele, né? É, como é o nome dele? Nem que eu esqueci agora no momento. No momento eu não lembro, não, mas um abraço, meu amigo, porque... É. Ele é nós. É, pediu pra gente mandar. Um abraço de nós duas, né? De todos também, né, Carlinhos? É, faz sim. Parte do canal, né? Mas depois eu vou perguntar o nome dele, que ele não deixou aqui embaixo nos comentários. Ele pediu minha prima pra falar, mas no momento eu esqueci o nome, mas ele vai saber que esse abraço é pra ele, né? É. Ele vai estar assistindo aqui. Sabe que é, qual é o nome daquele homem lá de Bitupitá, que ele tem a Topique? Arimaté, não é? É, Arimaté o nome dele. É, o nome dele, é. Agora eu lembrei. Porque agora eu me lembrei daquele homem lá que me cuida, né? Que faz transporte, é. Um abraço, então, pro nosso amigo Arimaté. É, um abraço, né? Pra ele também. A praia de Maceió. É, e pra todos que vão chegando e os que já estão inscritos já, né? É, sim. Pois é, ó. Aí, gente, ó, aqui esse tambor aqui que a Adelaide coloca, no inverno,
pega a água aqui da calha, ó, água da chuva, e aí despeja aqui dentro desse tambor. Quando não, enche mesmo da água da encanação. E aí é assim. Aqui é um pé de batata, da batata lilás, né? Uhum. Pois é, gente. Então, enquanto a Adelaide vai finalizando aqui de mexer na hortinha dela, a gente vai estar mostrando para vocês um pouco mais aí no decorrer do dia. E é só agradecer a Deus. E vai acontecendo, né, Carlinha? Até a gente vai gravando alguma coisinha, né, durante o dia, é, né? Aí vai hoje mostrando. A gente posta o vídeo, né? Uhum. Hoje, segunda-feira, é, vamos postar hoje, se Deus quiser. Pois acompanha aí. Olha, gente, então aqui já é a tarde e a gente tá indo agora na roça. Vamos pegar lá um jirimum. A Adelaide tá ali na frente com a Helena. Dá oi, Helena, aqui. Oi. E a Adelaide tá aqui, a gente vai lá, né? E aqui tem mais uma pessoa que vai com a gente. Oi lá, gente. Boa tarde. Aqui estou eu, cheguei. Cheguei, abraçando todos vocês novamente, tá bom? Tá com saudade de mim? Bora pra roça, vou buscar jirimum. Pois é, gente. Graças a Deus que a mãe tá de volta. Muitas pessoas perguntando por a mãe, cadê a mãe? E aí a mãe tava viajando. Era. O estado do Pernambuco. Fui cuidar lá do resguardo da minha filha, graças a Deus deu tudo certo. Fiz uma boa viagem. Depois a amizade lá também. E o jumento tá também. Eu cheguei. Vamos. Pois é, gente. Aí a gente vai andando pra roça, vamos, mãe? Nós vamos andando pra roça e vamos mostrar aqui pra vocês. Já cheguei, já encontrei, foi caju. Olha aí, ó. Olha aí, olha. Já tá começando caju. Os caju começando aqui. E aqui eu vou olhar se ainda tem algum jirimum, né? Abóbora, porque quando naquele dia eu tava perto de sair, nós tivemos aquele bocado, né? Uhum. Aí eu viajei, não comi. Mas aí agora eu vou olhar se tem algum na roça. E foi boa, né, mãe? A viagem, graças a Deus. Foi muito bom, graças a Deus. Foi só maravilha. Minha filha teve um bebezinho, tá lá com saúde. E aí, o povo gostaram muito de mim lá, pessoal do Pernambucanos. E aí é isso, gente. Tava com saudade também, né, mãe? É, tava com saudade também. Daqui, do povo, mas foi de muito... vocês também, de olhar os comentários lá. Eu vi aqui algumas pessoas. Cadê sua mãe? Cadê a dona Silvia? Tá aqui. Agora tô aqui. Mas a minha nora dela já ali, ó. Só o ouro. Pois é. Dizer que obrigada a vocês pelo carinho. A gente fica muito feliz e agradecida a cada um de vocês. É, a minha amiga Vera de época, lá de Fortaleza. Fez uma viagem pro São Bendito, lá pro Peregrinação, lá. Nossa Senhora de Fátima. Pois é isso, gente. Nós já estamos chegando aqui, ó. É na roça. É. Eita, Helena, vai correr, né? Nós já estamos aqui, gente. Chegamos aqui na roça já, ó. Mãe vai passar aqui a porteira. O pretinho veio aqui com a gente. E olha aí, ó, o sol já se pondo ali. Ei, coisa bonita da roça, ó. Pronto, mãe já passou. Agora eu vou estar passando aqui. E tá assim, gente, ó. Tá bem bonito, bem verde aqui, porque tá já cheio de maniva. Deixa eu descer aqui. Pronto. Bora, preto. Anda. Pronto, pulou também. E agora vamos andando aqui por dentro da roça. Pra gente tá olhando se encontrar algum jirimum ainda que ficou. Pra gente tá comendo então, aí ó. Olha só, gente, que maravilha, como é bom, ó, o entardecer na roça, com esse pôr do sol
maravilhoso que temos aqui. Pronto, chegamos aqui já, ó. Pronto, ó. Aqui é a Helena e a Adelaide. Olha aí. Mas esperaram por mim o girimum, ó. É. A gente... O último vídeo da Fio foi pegando girimum. Esse aí de festa não, Lena. É mesmo. Ele gosta de girimum, viu, Delado? Esse aqui não fecha não, ó. Festa não. Eu vi que ficou tudo maduro aqui. Maduro demais. É porque a Delado tinha deixado uns ainda aqui pra mãe, né? Tem um aqui, mãe. Esse aqui presta, não? Mãe, olha. Tem um aqui, ó. Vou pegar aqui. Eita, saiu. Foi do talo. Olha aí, ó. Que bonito. Olha, peguei esse aqui, ó. Saiu do talo, olha. Cadê ela? Tá muito pesada, Helena? Não tá não. Ai, tem um espinho aqui no. Você tá gostando, Helena, de colher abóbora? Eu gostei de colher abóbora de abacate, hein? Porque fica seco. Aqui, ó. Hã? Olha, tem um pelozinho bem. É porque está seco demais, né? Eita, amanhã vamos comer girimum com vinhado, né, mãe? Aí, gente, ó. Ó, aqui, ó. Eita, tá com a sacola cheia, Adelaide. E a Adelaide pegou mais dois aqui, ó. Já. É isso aí. Maduro, se não me engano. Bate mais. É isso aí. Olha isso aí, né? É isso aí, de buscar. Que limão na roça. Então, é bom a gente entrar no pé da gente pegar as coisas, né? Tem medo, tem. Tem nada. Bom demais, né, mãe? Bom demais. Tem um pequenininho aqui, ó. É porque, ó, é tão quente que, ó. Olha, Helena. Helena, pega lá, Helena. Uau, me dá. Ó. Tá toda feliz que a mãe chegou, feliz, todo mundo feliz. Feliz. Todo mundo ficou e eu fiquei também de ter chegado, ter encontrado todos com saúde, graças a Deus. E é só a bênção de Deus. É, graças a Deus e dizer para vocês que nós iremos gravar, se Deus quiser, com a permissão de Deus, muitos vídeos aqui, eu, a mãe, a Adelaide, todos nós aqui, né? Vamos gravar junto, nós três. Mandar um abraço pro nosso amigo Carlos Souza, Carlinhos, que nos assiste lá de São Paulo. Muito obrigado pelo carinho. Então tá aqui, gente, ó. Foram colhidas, então, as últimas... Estamos muito bem, graças a Deus, eu saí, ela ficou gravando na rádio. É só maravilha, vai continuar gravando. Sim, Helena. E os caju já estão chegando, né? E aqui, olha só, gente, ó. Já tá pintando caju por aqui. Oh, maravilha. Olha aí. Como é lindo, né? Uhum, as florzinhas. As florzinhas dos caju. Tão cheirosa. Oh, meu Deus. Só a benção de Deus. Tem um lá em cima bem madurinho, mãe, ó. Estão começando. A mãe já passou aqui. Pulando também. Tá aí, ó. Vambora com o girimum. Eita, o facão de girimum na costa aí, ó. E aí, quando chegar em casa, gente, nós vamos mostrar a vocês o girimum assim melhor. E eu vou mandar o alô de vocês com muito amor e carinho. E dizer que tá muito bom, né, Delage? Tá bom demais, graças a Deus.
Tomara que seja bem nem nós aqui também, é, né? Todos os inscritos que esse vídeo encontram vocês com muita saúde, muita paz, tudo de maravilha para vocês. Aqui é o entardecer na roça, agora é umas 5h40 da tarde e já tá assim, ó, quase querendo escurecer já. E a mãe levando ali o saco de girimu toda satisfeita. Quero dizer que tá pesado, você não gostou. Eu fiz ela de pé. Deu um pouquinho pra dela levar, mãe. Descansar. Então nós já estamos aqui em casa, gente, ó. A mãe vai tirar aqui. Mandar um abraço então das nossas amigas aqui também. Então tá aqui os girimuns, bem maduro, né? Mandar então um abraço para nossa amiga Aldenora, um abraço minha amiga, nosso amigo Edmilson, ele que nos assiste de Bocaiúva, Minas Gerais, um abraço. Neuza de Santo André, São Paulo, nossa amiga Sheila de Laranjal do Jari, Amapá. Reginaldo de Teresina, Piauí. E a nossa amiga Glauciene Albano. Um abraço para você. E também a Nayane, que nos assiste do Rio de Janeiro, mandou pedir um abraço. Um abraço para você, Nayane. E os irmãos dela, os sobrinhos, toda a família que assiste o canal. A gente fica muito feliz e agradecida a cada um de vocês. E nós agradecemos de coração, gente, a cada um de vocês. Então tá aqui o resultado das últimas colheitas da roça, do inverno, né, da nossa plantação, e a gente só agradece. Dá tudo passado, né, lá, quase, né? Quase. Pois é. E aí nós vamos aproveitar para comer ele. Só comer, né? Cozinhado, pronto. Tá folgado também, né? É, porque já tá bem maduro. Pois é. Leite de coco eu vou comer, porque eu acho muito bom. Pois é, pois então. Quer mandar um abraço para alguém, mãe? Um abraço para todos os inscritos que assistem nós. Aí nesse canal Vida Rural Cearense, junto aqui comigo, Adelaide, Carla. Aí vai o nosso abração aqui para todos vocês. Quer mandar um abraço mais, Adelaide, para alguém? É, vou mandar para minhas irmãs, para a Dardori, para a Francisca, o Daniel, meus irmãos, né? E para o Derlan. Moro na Fortaleza, né? E eu também mandar um abraço pro Derlan também. Foi muito gente boa que eu cheguei lá em Fortaleza. Foi me buscar. Na rodoviária, né? Pois é. Me buscar lá na rodoviária, né? E me deixar lá na parada do carro. Eu peguei o carro pra vir pra minha casa. Né? A mãe enfrentou aí quase dois dias de viagem, né, mãe? Foi. Dois dias de viagem, mas graças a Deus foi uma viagem abençoada. Tanto na ida como na volta, está aqui. Aí eu estive lá, graças a Deus, e boas amizades. E é tudo de bom. Pois é isso, gente. Então nós vamos finalizar esse vídeo por aqui. Em breve terá mais vídeo. Obrigado a cada um de vocês que acompanha aqui o vídeo. Mãe dela de tchau aqui. Tchau, gente. Saúde e Deus abençoe todos vocês. Amém, né? A todos. Tchau, tchau. Tchau.